É um mar de motos aqui, ó. É um mar de motos aqui, ó. Olha aí, gente. Agora eu vou fazer um pinote. Vou fazer um pinote aqui, ó. Vou fazer um pinote aqui, ó. Olha aí, ó. Dia 18 de abril é só o começo. Nós vamos fechar os dois lados da Paulista. Olha aí, vamos virar a noite aqui, ó. Esperar os manifestantes que virão no dia 19, no domingo, ó. João Dória, mês de abril, puta que pariu. Olha aí, ó. Tô correndo aqui, ó. Tô correndo aqui, ó. É tudo patriota, ó. Olha aí. Olha aí, fala aí. Patriota. Tá presente. Bora, Dória. Bolsonaro presente, olha aí, ó. Ó. Olha aí, ó. Bora! O Brasil é do povo brasileiro! Quem manda somos nós! Não adianta inventar vírus, não! Sabemos que o que você tá fazendo! Tá roubando o povo! Dia 18 de abril, ó! Tamo junto! O vírus chinês não tem vez no Brasil! Não tem, o povo é do Brasil! O Brasil é do povo! É do povo! Olha aí, ó, é muito carro, minha gente! Ainda tem carreata lá na Rede Globo ainda, ó! Olha aí! Fora, Dória! Fora! Olha aí, ó! Ó, a Paulista é do povo brasileiro, 40% do PIB do povo brasileiro está em nossas mãos, ó. Queremos voltar a trabalhar, olha aí. É isso aí, bora trabalhar, vamos lá, reage Brasil, Dória ditador, o Itzel ditador, o que não falta é ditador e nós vamos derrubar todos eles. Olha aí. Reage Brasil, tamo junto. Olha aí, ó, nós vamos adentrar aos dois lados da Avenida Paulista. Liberou geral a PM. Viva a PM. Liberou geral, ó. Liberou geral, ó. Fazendo esse vídeo curto aí pra vocês, ó. Pra vocês verem, ó. Que é tudo...